Pesquisa do IBGE revela panorama da pecuária brasileira e gaúcha. Rebanho de leite do Rio Grande do Sul tem maior produtividade do país. Tratamento quimioterápico domiciliar aumenta a qualidade de vida de pacientes do Sistema Único de Saúde. Atenção redobrada. Às vésperas do Dia das Crianças, Procon fiscaliza venda de brinquedos no comércio da capital. Este é o Jornal da TVE que já está no ar. Boa noite. Boa noite. O IBGE divulgou hoje os resultados da pesquisa da pecuária municipal do ano de 2012. O Rio Grande do Sul aparece em primeiro lugar no ranking nacional de produção de lã e mel, além de contar com o maior rebanho de ovinos e coelhos e o segundo maior de suínos. Mas o principal destaque da pesquisa é a alta produtividade do leite aqui no estado. Os pecuaristas gaúchos têm o maior rendimento médio do país. Depois de Minas Gerais, é o Rio Grande do Sul o estado que mais produz leite no país. Para o consumidor gaúcho, significa uma variedade de marcas nas gôndolas dos supermercados. Normalmente eu escolho o leite pelo preço, né? Desde que seja integral e seja leite. O resto eu não distingo muito, né? Não olho o preço, não. Olho a qualidade do leite. Estamos produzindo muito e também consumindo bastante. Com o aumento da renda média do trabalhador brasileiro verificado nos últimos anos, os gaúchos estão consumindo mais derivados do leite. Neste supermercado, os iogurtes tomam não apenas todo esse corredor, como também as laterais dos balcões refrigerados. As netas, bisnetas, todo mundo come. O café da manhã é com leite, é manteiga, margarina, enfim, laticínios, né? O leite gaúcho ganha destaque também em produtividade. É quase o dobro da média nacional. A nossa produtividade beira em 2.670 litros vaca ano. Isso representa mais de 88% da média nacional. Ou seja, é uma atividade extremamente importante aqui no estado e que é o nosso destaque em relação ao restante do país. Os investimentos em melhoria genética e nutricional favorecem o crescimento de toda a cadeia produtiva leiteira. Nós estamos buscando genética francesa, né? Que é uma genética rica em sólidos, proteína, gordura, né? Para deixar os produtores aptos a produzir um leite de qualidade. E essa qualidade implica em qualidade de produção e produtividade no laticínios, ou seja, com menor quantidade de leite, nós vamos ter maior quantidade de queijos. Como grande produtor, o Rio Grande do Sul precisa do mercado dos outros estados. Em torno de 60% da nossa produção diária, que hoje está próximo a 11 milhões de litros, por esse dado do IBGE, 60% dessa quantidade elas são vendidas principalmente para o Rio de Janeiro, São Paulo e para o estado do Nordeste. Essa atividade primária tem sido um antídoto ao êxodo rural. O estado tem hoje cerca de 500 mil pessoas envolvidas na produção de leite. E nenhuma outra atividade agrícola ou agropecuária, ela envolve um número tão grande de pessoas e às vezes até com investimento muito menor do que outras atividades agropecuárias. Nós sempre temos colocado que isso é um processo de inclusão social, porque a indústria de laticínios, ela não é uma grande geradora de empregos em chão de fábrica, que ela é uma atividade fundamental para o equilíbrio da economia do Rio Grande do Sul e do Brasil também. Com a proximidade do Dia das Crianças, é preciso ter atenção na hora de escolher um brinquedo como presente. Hoje foi dia de fiscalização na capital, visando garantir produtos com todas as informações necessárias para o consumidor. A diversidade de brinquedos expostos nas lojas encanta a criançada e os familiares. Escolher um presentinho é difícil. E é neste momento que a atenção deve ser redobrada. Pequenos cuidados podem prevenir grandes danos. Uma das prioridades do presente é esse, né? Se tem segurança, se a criança gosta, se vai utilizar bastante. Tem muita gente que não olha mais o preço, né? E eu acho que o preço não é tão importante quanto é para a segurança das crianças.
porque hoje em dia as crianças brincam mais sozinhas, que os pais não podem dar aquela atenção de estar ali cuidando, brincando. Para coibir a comercialização de brinquedos irregulares, uma fiscalização intensa é realizada em Porto Alegre. Essa loja que nós estamos visitando, ela está nos dando impacto bom. A maioria dos produtos estão totalmente documentados. Tem uns que nós vamos aprender, mas bem pouco. Todo e qualquer brinquedo importado deve conter na embalagem a tradução das informações. Caso contrário, o material é recolhido pela fiscalização. Nesta loja, dezenas de óculos escuros infantis foram apreendidos. A primeira coisa que chama a atenção do nosso fiscal é o preço do óculos. Quando ele é muito baratinho, ele certamente não passou pelas provas de suficiência técnica, né? Óculos de grau, tu ainda pode colocar e ver se funcionou o grau, se não funcionou o grau. Tu mesmo pode ver aqui lá, eu estou conseguindo ler, ele não é tão pernicioso. Mas o óculos escuro não costuma ter as camadas anti-ultravioleta, anti-raios, não costuma ter. Ele só é escuro. Desde o início das operações, foram recolhidos 327 brinquedos, que deu um total de 31 sacolas. Nesta loja foram os óculos escuros. Agora cabe ao lojista apresentar a defesa. Ela vai ter um prazo de defesa de 15 dias, de 10 dias, para fazer a sua defesa. Uhum. Caso contrário? Destruição do produto. Se comprovada a falta de informação na mercadoria, a multa para o lojista pode variar de R$ 582 a R$ 7.834 mil, reais, dependendo do número de unidades vendidas. Também é levado em conta o faturamento da empresa. Uma garrafa de meio litro de água mineral custa em média R$ 2,00. Pela torneira, 1.000 litros de água tratada correspondem a R$ 2,50 para o consumidor residencial. Além da economia no bolso, o consumo de água da torneira ajuda também o meio ambiente. Essa conscientização é um dos objetivos de uma campanha realizada pelo Departamento Municipal de Água e Esgoto de Porto Alegre. A ação acontece até amanhã nas principais sinaleiras da capital. Material com informações sobre a melhor forma de aproveitar a água tratada foi distribuído durante a Blitz Eu Curto, Eu Cuido, protegendo as águas e os arroios. Os motoristas também ganharam copinhos d'água. A atividade faz parte da terceira Semana Municipal de Água. Começa à meia-noite de hoje a Operação Viagem Segura de Nossa Senhora Aparecida. Conforme o Detran, este feriado é o quarto mais mortal no trânsito gaúcho, com uma média de 6,8 vítimas por dia. Somente no ano passado foram 26 mortos, contabilizados até 30 dias após os acidentes. Assista depois do intervalo. Ministério Público reúne moradores para discutir demolição de casas antigas de bairro da capital.